como nós fora de Dacla, podemos comprovar que os dimensionais são seres de luz enviados de Deus e não demônios manipulando a humanidade? Eu pergunto primeiro, quais são os seres que não foram criados por Deus? Essa é a primeira pergunta. Qual ser não foi criado por Deus? Todos foram. Porque, senão, quem criou esse ser que não foi criado por Deus? Então todos foram. Agora, se você olhar, independente de ser o dimensional ou o ser humano, né, o ser humano tem livre-arbítrio. Ele tem a dualidade dentro dele. O dimensional também tem livre arbítrio e tem a dualidade dentro dele. Tem dimensionais que são líderes que manipulam, né? Estão na frente de algumas religiões, de alguns grupos aí manipulando a população. Existem dimensionais trabalhando para libertar e despertar a população. Então, isso não faz de todos os dimensionais nem demônios nem anjos. Depende de como cada um está usando suas habilidades. Eu acho que você tem que usar é, observar é os frutos daqueles dimensionais que você está olhando. Né? São pessoas que ficam tentando prejudicar os outros, atrapalhar os outros, bagunçar a vida dos outros, ou são pessoas que estão tentando melhorar a si mesmas e compartilhar e ajudar os outros? Né? São pessoas que lutam por um mundo melhor, ou são pessoas que querem garantir só o delas? São pessoas que querem se colocar numa estrutura piramidal? Né, e serem arrogantes, opressores e manipuladores, ou são pessoas que querem trabalhar num grupo de uma maneira né, é, construtiva e harmônica. Então, não é o fato de ser um dimensional que de define se a pessoa está sendo um ser de luz ou um demônio, né, na sua concepção. Porque, na verdade, ser de luz todos são, todos são filhos de Deus. Só que existe graus de inconsciência. E aí depende de como a pessoa está agindo em função da sua consciência. Né? você não pode falar que o ser humano ele é um demônio no geral e nem que são anjos esses seres humanos no processo evolutivo existem outros aí que se perdem na arrogância né? então assim depende muito de como cada um está agindo desse processo aí. É... é complicado né? a gente generalizar e falar que são todos de um jeito ou de outro e a gente pode olhar você pode olhar para você como dimensional como você está sendo você acha que você está sendo mais um anjo ajudando a humanidade ou você está sendo mais um demônio manipulando a humanidade como você age com a sua família como você age com seus amigos como que você age com seu marido com sua esposa né como que você age com as pessoas ao seu redor você pensa no coletivo você pensa só na sua agenda individual então assim é... Essa comprovação não é por um título, é você observar o que as pessoas estão fazendo, o que elas fazem pelo outro, o que elas fazem por elas mesmas, né O que, que o, o sistema tem feito, quando a gente vê na época da segunda Guerra que falam que os aliados ganharam né, e os outros malvados perderam, o mundo ficou melhor depois dessa vitória dos aliados, ele ficou bom, os aliados eram então os grandes anjos. Os aliados no mundo eles só fazem coisas boas, depois que acabou a guerra, né? Sendo que um dos aliados soltou duas bombas nucleares no, em civis no final da guerra, isso é coisa de anjo. A gente tem que observar melhor aí a questão da dualidade o que acontece. Né? A gente fica muito querendo categorizar um como bom absoluto e outro como mal absoluto, sendo que a grande maioria das pessoas tem os dois dentro delas, né?